6,5 kg de torque. 81 cavalos, 6,5 kg de torque, 190 a leveza dela, quer dizer, é questão de, claro, pegar o jeito, né? Sensibilidade. E ainda mais que eu vim da Rocket 3 e peguei. Agora, é uma nakedzinha que, olha, é muito divertida. Motor 660, ela pesa menos de 200 quilos, então ela, mas ela tá muito, muito leve, muito leve. É deliciosa de guiar, né? Agora, que eu indico, tá em dúvida, se compra, faz um test ride. Eu tô nessa. Que achou? Esperamos.